Olá, boa tarde a todos e todas. Então, estamos aqui para mais uma palestra do nosso ciclo de seminários do Instituto de Computação da Universidade Federal Fluminense. E hoje nós estamos recebendo aqui o Alexander e eu vou fazer a apresentação dele, mas já quero te agradecer, Alexander, por ter aceito o nosso convite para esse seminário, tá? Bom, o Alexander, ele tem graduação em ciência da computação pela Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, mestrado e doutorado em ciências, engenharia e sistemas e computação pelo Programa de Engenharia de Sistemas e Computação da Universidade Federal do Rio de Janeiro, a UFRJ. E ele também teve um período de sanduíche durante o seu doutorado na Universidade de Bergen, na Noruega, no período entre 2018 e 2019. E tem atuado principalmente nas áreas de teoria dos grafos, algoritmos e complexidade computacional. E atualmente ele trabalha como engenheiro de software na Mendelix. Você me corrige se eu falei errado depois. Uma empresa brasileira que é pioneira em análise genômica. E uma coisa interessante, né, que além da orientação da professora Celina no doutorado dele, tanto no mestrado quanto no doutorado, ele foi co-orientado pelo professor Weverton, que é aqui do Instituto de Computação também, né? E essa palestra hoje que ele vai fazer para nós sobre Untractability of Connection and Cut Problems, que é o tema, tem os resultados da tese de doutorado dele, que foi premiada agora no último concurso de teses do CSBC, que é o Congresso da Sociedade Brasileira de Computação, onde todos os anos nós temos um concurso de teses e dissertações. E ele foi premiado, então, com essa tese. Eu estava lá, eu vi, é verdade. Bom, Alexander, a palavra é toda sua, né? E mais uma vez te agradecendo aí por ter aceito o convite. Olá, boa tarde a todos. Eu agradeço a oportunidade de estar apresentando aqui no ciclo de seminários da UF. Como a Marisa introduziu, né, eu vou apresentar sobre Untractability of Connection Cut Problems. Esse foi o título da minha tese de doutorado, que foi defendida ano passado, meado do ano passado. Então, a ideia desse seminário é apresentar os resultados principais obtidos na tese, né? A ideia é apresentar de forma sucinta, mas dar uma exposição mais geral, né, dos resultados. E como a Marisa mencionou, né, a tese foi orientada pela professora Celina, da COP, UFRJ, também foi orientada pelo professor Weverton, do Instituto de Computação da UFF, e pela professora Ana Silva, da Universidade Federal do Ceará. Primeiramente, né, falando sobre o título, sobre a tratabilidade ou intratabilidade de problemas de conexão e problemas de corte, né? Então, o que que seria exatamente estudo da tratabilidade e intratabilidade, né? Seria análise da complexidade computacional, né, dessa classe de problemas, né, que seriam os problemas de conexão e os problemas de corte. Vou focar no estudo desses problemas dessa classe de problemas em grafos, na verdade. Então, eu vou me restringir a problemas em grafos e do ponto de vista de complexidade computacional e algoritmo. Então, começando, né, sobre problemas de conexão e problemas de corte, né, essas duas classes de problemas são classes de problemas amplamente estudadas, com diversas aplicações, tanto aplicações teóricas quanto práticas. Então, são classes de problemas bastante importantes. Aqui, por exemplo, listo, né, alguns problemas de conexão, problemas amplamente estudados, da mesma forma, problemas de corte. E, de modo geral, problemas de conexão são problemas que a gente tem um grafo, por exemplo, e a gente deseja obter um mínimo ou maior número de elementos, cuja inserção, num subgrafo gere um grafo conexo que satisfaça determinadas propriedades. Então, por exemplo, poderíamos pensar como uma aplicação, né, um problema que a gente tem dispositivos espalhados numa rede, por exemplo, e queremos interconectar esses dispositivos, né?
E aí, esses dispositivos têm que estar presentes numa sub-rede. Mas não necessariamente a gente consegue interconectar esses dispositivos de maneira direta, né? Ligando um ao outro. Então, possivelmente, a gente precisa de outros dispositivos para fazer a comunicação, né? Ser dispositivos acessórios. Então, por exemplo, aqui nessa primeira figura, né, temos esses dispositivos azuis quadrados, que seriam dispositivos que necessariamente precisam ser conectados, e esses outros vértices aqui, pretos, né, seriam os dispositivos acessórios, né, que seriam para auxiliar na conexão. E é claro, né, usar esses dispositivos acessórios, ele tem um custo associado, então a gente, por exemplo, deseja conectar todos os dispositivos azuis, mas utilizando o menor número possível, por exemplo, de dispositivos acessórios, né, esses pretos. Então, esse, por exemplo, seria um problema de conexão, né, teria aplicações em redes e segurança da informação em diversas outras áreas. E com relação a problemas de corte, a gente pode pensar com aplicações de problemas de redes tolerantes a falhas, né? Então, uma maneira da gente avaliar se uma rede é robusta o suficiente é avaliando a quantidade de dispositivos que a gente precisaria remover da rede de forma que a rede fique inoperante, né? Então, nosso objetivo é que a gente precise remover muitos dispositivos até que chegue ao ponto da rede ficar inoperante. Então, aqui, por exemplo, um exemplo de problema de corte, né? A gente representa aqui por um grafo. E aí, nesse caso aqui, a gente quer o maior número de arestas, né? Ou seja, essas arestas que estão indo de um lado para o outro, do lado azul para o verde, que estejam essas arestas cortando, né? Assim, o maior número delas de forma que a gente consiga separar totalmente o grafo. Então, enquanto os problemas de conexão a gente visa conectar o grafo, de modo geral, os problemas de corte a gente visa remover elementos de modo que a gente obtenha um grafo mais desconexo. Então, também é um problema com grande aplicação, né? Além disso, também tem aplicação em desenvolvimento de circuitos. Então, sim, são problemas de grande relevância. E nesse trabalho em especial, eu vou focar em dois grupos de problemas de conexão, que seria o problema da árvore de Stein e o problema de conexão de terminais. E com relação ao problema de cortes, eu vou focar no problema do corte máximo, que é um problema estudado, e o problema do zigue-zague lambda, que mais tarde eu vou falar com um pouco mais de detalhes. Então, tratando do problema de conexão de terminais, primeiro, eu preciso, antes de introduzir o problema, né, eu preciso introduzir um conceito básico, que é o conceito de árvore de conexão. Então, para isso, a gente tem como entrada do problema um grafo. Então, não sei se todos estão familiarizados, né, mas um grafo é uma estrutura discreta, né, que pode representar diversas associações do mundo real. Então, a gente tem os vértices. Um grafo é formado por um par de vértices, conjunto de vértices e conjunto de arestas. E os vértices, de modo geral, a gente representa por bolinhas ou quadrados, por exemplo. Enquanto as arestas são essas retas, né? Essas curvas que ligam um vértice a outro. De modo geral, os vértices podem ser qualquer elemento, por exemplo, eles podem representar um conjunto de pessoas, por exemplo. E a aresta representa a relação que existe entre esses objetos. Então, por exemplo, a relação entre um conjunto de pessoas poderia ser se essas pessoas se conhecem, por exemplo. Então, para o problema de conexão, eu vou introduzir esse conceito de árvore de conexão, que tem um grafo G, temos um grafo G e temos um subconjunto de vértices desse grafo. E esse subconjunto de vértices é um subconjunto não vazio, que chamamos de conjunto de terminais. Então, por exemplo, aqui nessa figura do lado direito, né, a gente tem um grafo, por exemplo, e como conjunto de vértices, a gente tem um grafo e o conjunto de vértices terminais são esses vértices representados em quadrado, né, de cor azul. Então, dizemos que uma árvore de conexão desse grafo para esse conjunto de terminais é uma árvore, ou seja, é um grafo que está todo mundo conectado, né? Assim, não existe elementos que não se comunicam um com o outro. E além disso, não tem ciclos entre eles, então é uma árvore que satisfaz a seguinte propriedade: essa árvore tem que residir no grafo original de entrada. Todos os vértices terminais, esses vértices especiais, têm que pertencer a essa árvore. Além disso, todas as folhas
dessa árvore tem que pertencer ao conjunto de vértices especiais dado, conjunto de vértices terminais. Então, por exemplo, aqui temos um exemplo, né, de uma árvore de conexão para aquele conjunto de vértices terminais dado e o grafo de entrada. Poderíamos ter, por exemplo, outras árvores, mas essa é um exemplo de uma árvore de conexão para aquele grafo. Então, com esse conceito de árvore de conexão, podemos definir o problema da árvore de Stein, que tem como entrada um grafo G, um subconjunto de vértices desse grafo, que seria o conjunto de vértices terminais, e o inteiro não negativo K. Então, perguntamos se esse grafo admite uma árvore de conexão para o conjunto de terminais dados que tenha, no máximo, K vértices não terminais. Ou seja, é justamente o problema de encontrar uma árvore como essa que utilize o menor número possível de vértices acessórios, do exemplo que eu tinha dado anterior, né? Desses vértices não quadrados. Então, esse é o objetivo do problema da árvore de Stein. E o problema da árvore de Stein é um problema bastante clássico em teoria dos grafos e também em diversas outras áreas, né? Porque ele é um problema geométrico. E ele foi provado ser NP completo por Karp em 1972. Então, é um problema clássico, assim, bastante estudado e de grande relevância. Então, agora, voltando a pensar sobre árvore de conexão, podemos diferenciar os vértices de uma árvore de conexão, né? Então, a gente já sabe que os vértices de W, a gente chama eles de terminais, que seriam os vértices azuis. Mas, com relação aos vértices não terminais, podemos também particioná-los em duas partes. Os vértices que não são terminais e têm grau exatamente 2 na árvore, ou seja, que se comunicam com dois outros vértices da árvore, a gente chama eles de linkers ou elvers. E os vértices não terminais com grau ao menos 3 na árvore, como, por exemplo, esse preto aqui, com fundo preto, a gente chama de roteadores. Esses vértices de grau ao menos 3 são os vértices que se comunicam, que estão conectados a ao menos 3 outros vértices da árvore. Então, dando essa nomenclatura para os vértices de uma árvore de conexão, a gente tem que o conjunto de vértices de uma árvore de conexão pode ser, então, particionado em terminais, elos e roteadores. Então, reformulando, né, o problema de Stein, a gente pode reescrever o problema de Stein da seguinte forma. A gente tem a mesma entrada, que seria ainda o grafo G, o conjunto de vértices terminais e o inteiro não negativo K, e mudaríamos ligeiramente a pergunta para descobrir se o grafo G admite uma árvore de conexão para o conjunto de terminais dados que tenha no máximo K elos e roteadores. Repare que isso é exatamente a mesma pergunta que o original, eu só quebrei os vértices não terminais aqui em elos e roteadores, né? Porém, um estudo mais interessante, né, dado que a gente agora tem essa diferenciação entre vértices não terminais, entre elos e roteadores, seria se, em vez de a gente receber apenas, né, na entrada apenas um inteiro não negativo K, se recebêssemos dois inteiros, que no caso seria um L e R aqui, né? E perguntássemos se o grafo G admite uma árvore de conexão para o conjunto de terminais dados que tenha no máximo L elos, ou seja, um dos inteiros não negativos dados, e no máximo R roteadores. Então, aqui nesse problema, e esse problema é chamado problema de conexão de terminais, nesse problema a gente está distinguindo entre os vértices não terminais, enquanto que no problema de Stein a gente não tem essa preocupação. Esse problema de conexão de terminais foi um problema proposto por um grupo de pesquisadores brasileiros, pelo professor Mitre Dourado, da UFRJ, o professor Rodolfo Oliveira, da UF, de Padua, pelo professor Fábio Protti, aqui do Instituto de Computação, e também pelo professor Everton. Eles propuseram esse problema motivado por aplicações, né, em redes, em telecomunicações. Então, assim, é um problema que pode ter bastante interesse prático. E, além deles proporem o problema, eles provaram que, se a gente considerar esses inteiros dados L e R como fixos, ou seja, eles são constantes, eles não são simplesmente parâmetros arbitrários, então o problema pode ser resolvido em tempo polinomial, ou seja, ele admite um algoritmo eficiente, um algoritmo determinístico eficiente. No entanto, eles também provaram que se ou L ou R, ao menos um deles, não for dado,
não for fixo, for dado como um parâmetro arbitrário da entrada, então o problema já se torna NP completo. Ou seja, é um problema que pertence à classe dos problemas mais difíceis dos problemas em NP. Então, eles propuseram esses resultados, né? E existe uma relação bastante interessante entre o problema da árvore de Stein, o problema clássico, amplamente estudado na literatura, e o problema de conexão de terminais, que aqui eu estou denotando apenas por TCP, que é que se temos uma instância, sim, do problema de árvore de Stein, ou seja, uma instância aqui formada pelo grafo, conjunto de terminais, o inteiro não negativo K, então temos que essa instância dada, ela é uma instância si, sim, somente se existir LR, aqueles dois inteiros não negativos, cuja tais que a soma deles é exatamente K, e além disso, eles juntamente com o grafo G e o conjunto de terminais W formam uma instância sim do problema de conexão de terminais. Então eu sei que se existem esses inteiros, cuja soma é K, e a instância formada é uma instância sim do problema de conexão de terminais, então eu sei que a instância original é uma instância sim do problema de Stein. E a recíproca também vale. E essa redução, assim, ela é bem simples, na verdade, ela é uma Turing Reduction, que a gente chama, mas ela, apesar dela ser muito simples, ela tem uma propriedade bastante interessante, que é a seguinte, ela preserva a estrutura do grafo. Se a gente reparar aqui, o grafo de uma instância com relação à outra se manteve igual. Então, como consequência disso, a gente tem que, se o problema de Stein for NP completo numa classe de grafos qualquer G, esse G estilizado aqui, então a gente sabe, por consequência, que o problema de conexão de terminais não pode ser resolvido em tempo polinomial nessa mesma classe, a menos que P seja igual a NP, né? Tá, então a gente tem esse resultado, né? Então a gente sabe que se estarem é difícil, então o problema de conexão de terminais também vai ser difícil para uma determinada classe. No entanto, a gente tem os seguintes questionamentos, né? Ah, aqui eu estou considerando L e R arbitrários. Mas se por acaso eu fixasse ou L ou R? Então, nesse caso, existe uma classe de grafos para a qual o problema de conexão de terminais é solucionável em tempo polinomial, enquanto o problema da árvore de Stein é difícil? Essa é a pergunta, né? Não tem como a gente responder essa pergunta de imediato a partir dessa relação entre os problemas. E uma outra pergunta que a gente tem é se existe uma classe de grafos para a qual o problema de conexão de terminais é difícil, enquanto o problema de Stein é solucionável em tempo polinomial. Repara que essa pergunta vai no sentido inverso da implicação, né? Então a gente tem se Stein é difícil, o problema de conexão de terminais é difícil, mas a gente não tem uma implicação inversa. Então, essa outra pergunta vai nesse outro sentido. E a gente responde positivamente ambas as perguntas. Primeiro, a gente mostra que sim, existe uma classe de problemas para a qual o problema de conexão de terminais é solucionável em tempo polinomial para L ou R fixos, enquanto está em NP completo. E uma das classes que a gente considera para provar esse responder essa pergunta positivamente é a classe de grafos de split, que é a classe de grafos formadas por uma clique e um conjunto independente. Ou seja, uma clique é um conjunto de vértices, tais que existe uma aresta entre cada par de vértices desse conjunto de vértices. Então, todo mundo se comunica com todo mundo nesse conjunto. E o conjunto de independente é o oposto, né? É um conjunto de vértices que não existe qualquer aresta entre dois pares de vértices. Então, se eu tomo dois pares de vértices qualquer, não existe aresta entre eles. Então, tem uma clique e um conjunto independente, mas pode também haver arestas, né? Partindo da clique para o conjunto independente. Agora, na clique, a gente sabe que todo mundo vê todo mundo, e no conjunto independente, ninguém vê ninguém, né? A classe de grafos split é uma classe amplamente estudada. É sabido que o problema de Stein é NP completo, quando restrito a essa classe de grafos, é um resultado de 1985. E a gente prova que se a gente considerar o parâmetro R para R maior ou igual a 1, né, fixo, ou seja, se R for maior ou igual a 1 e for uma constante, então o problema de conexão de terminais pode ser resolvido em tempo polinomial, né, dado que R é fixo. E, além disso, a gente prova que essa
essa complexidade QN de O elevado a R não pode ser consideravelmente melhorada, a não ser que algumas suposições de complexidade, suposições amplamente aceitas, né, na comunidade, elas não sejam verdadeiras. Então, a gente tem esse resultado também de intratabilidade com relação a... A gente não pode fazer um algoritmo com complexidade de tempo muito melhor do que essa. Porém, apesar disso, a gente responde positivamente a pergunta que sim, pode ser que o problema de conexão de terminais seja solucionado em tempo polinomial, se R for fixo, enquanto o problema de Stein é difícil. Né? E para a gente provar esse resultado, essencialmente a gente, falando em termos muito gerais, né, a gente considera uma enumeração possível de todos os candidatos a roteadores para a árvore, e além disso a gente usa técnicas de emparelhamento, né, para conseguir determinar quais serão os links utilizados na árvore para conectar os demais vértices. Então, é um resultado bem interessante, assim, por mais que a complexidade aqui, por exemplo, possa pensar assim, ah, N elevado a O de R, né? Mas a gente sabe que, de modo geral, pode ser que R seja pequeno, então, para muitas instâncias do problema, isso daqui vai ser, essa complexidade vai ser boa o suficiente, né, para resolver instâncias pequenas, quando R é for pequeno. E, por outro lado, para a segunda pergunta, se existe uma classe de grafos para a qual Stein é solucionado em tempo polinomial, enquanto o problema de conexão de terminais é NP completo, a gente considera que a classe de grafos de caminhos direcionados numa árvore enraizada, essa é uma classe de interseção de grafos, interseção de árvores, né? A gente tem uma árvore enraizada, então a gente tem caminhos direcionados nessa árvore, então cada caminho nessa árvore, assim, vértices do grafo representam caminhos dessa árvore, e a gente tem que dois vértices vão ser adjacentes, se somente se essas árvores têm vértices em comum. E é sabido, né, que o problema de Stein é solucionável em tempo polinomial quando restrito a essa classe de caminhos direcionados de uma árvore enraizada. É também um resultado de 1985. E a gente prova, por outro lado, que mesmo restrito a essa classe de grafos, que é uma classe de grafos muito bem comportada, que o problema de conexão de terminais ele é difícil. E a nossa prova é a partir de uma redução polinomial, a partir do problema de caminho hamiltoniano. A gente então usa essa redução, né, a partir de caminho hamiltoniano para provar que o problema é difícil, mesmo em classe de grafos RDV. Com relação ao problema de conexão de terminais, esses foram alguns dos principais resultados obtidos, né? E aqui tem a lista de publicações, né, de resultados que a gente obteve relacionado ao problema de conexão de terminais. De modo geral, nas publicações, né, a gente considerou outras variantes do problema também que são relacionadas. A gente também estudou problemas correlatos, como, por exemplo, problemas de caminhos disjuntos, problemas de fluxos. E, em particular, eu gostaria de destacar aqui, né, esse diagrama. Ele está presente nessa publicação aqui da Networks. E nessa publicação a gente analisa, né, o problema de conexão de terminais, relacionando ele com problemas de caminhos disjuntos, né, que são caminhos também bastante, são problemas bastante importantes de teoria dos grafos. E a gente tem esse panorama aqui, da relação entre os problemas, onde as setinhas representam que um problema é redutível ao outro. E as cores azuis aqui, né, os quadrados com cores azuis, representam problemas que são solucionáveis em tempo polinomial, enquanto os vermelhos que são problemas difíceis, e os com fundo transparente são problemas cuja complexidade ainda está em aberto. Então, queria aqui destacar, né, nessa figura, né, que a gente considera diversas variantes do problema, mas apesar disso, a gente ainda tem bastante espaço para contribuição, né, nesse grupo de problemas de conexão. Então, caso alguém queira se aventurar, são problemas bastante interessantes. São problemas desafiadores, mas diria que recompensa bastante estudá-los, porque são problemas de grande importância, assim, na literatura. Agora, então, eu vou tratar de problemas de corte. Mais especificamente, né, vou tratar do problema de corte máximo em grafos. Então, dado um grafo G,
em um inteiro não negativo K, a gente considera o problema max cut, que é o problema de corte máximo em grafo, que é o problema que pergunta se existe um particionamento dos vértices do grafo em A e B, ou seja, a gente quer particionar os vértices em dois conjuntos, dois subconjuntos A e B, e de forma que as arestas que sejam entre A e B sejam a maior possível, né? Tenham um maior número possível de arestas. Então, a gente quer particionar os vértices de forma que a gente tenha o maior número possível de arestas cruzando, de A para B. Né? E por isso que o problema do corte máximo é, né, que a gente quer obter esse maior número de arestas. E a lição de decisão desse problema, né? Então, considera isso inteiro K e pergunta se existe um tal particionamento, de modo que esse número de arestas cruzando seja ao menos K. Assim como o problema de Stein, o problema de corte máximo também é um problema clássico, assim, bastante estudado na literatura de teoria dos grafos, e é um problema que foi provado CNP completo em 1976 por Gary, Johnson e Stockmeyer, grandes nomes da computação e teoria dos grafos. Além disso, o problema do corte máximo, ele também é um dos 11 problemas a aparecer na coluna do Johnson, de 1985, do David Johnson. Né? Tá, essa coluna aqui destacada, essa aqui, Max Cut. E se a gente reparar, né, em 1985, quando o David Johnson produziu essa tabela, né, o problema de corte máximo ele era aberto para diversas classes de grafos. Né? Esse O interrogação aqui na verdade, são entradas para qual a complexidade do problema de corte máximo era desconhecida na época. Né? Então, nas linhas, a gente aqui tem classes de grafos, e aqui a gente tem a coluna do corte máximo. Então, por exemplo, se a gente reparar para grafos cordais, que é uma classe muito estudada, o problema era desconhecido, e para diversas outras classes de cordais, como, por exemplo, grafos split, grafos fortemente cordais. No entanto, em 2021, recentemente, a gente fez uma revisão dessa tabela do Johnson, atualizando, tendo a mesma lista de problemas e a mesma lista de classes de grafos estudados, e aí a gente atualizou, né, com relação ao estado atual dos problemas, da complexidade dos problemas. E se a gente reparar, em 2021, praticamente todos os problemas, todas as linhas, né, todas as entradas que estavam em aberto para o problema do corte máximo em 1985, agora estão resolvidas. Né? Então, por exemplo, a cordagem foi provado ser difícil para grafos split. E restam apenas algumas entradas ainda em aberto. Em particular, eu queria destacar essa linha aqui de grafos de intervalo. Grafos de intervalo é uma classe muito estudada, é uma subclasse de grafos de cordais. E ela é uma classe muito estudada porque é uma classe também de grande importância prática. A gente pode definir a classe de grafos de intervalo como sendo a classe de grafos de interseção, de intervalos fechados numa reta real. Então, a gente pode pensar assim, a gente tem uma reta real e a gente tem intervalos nessa reta, intervalos fechados. Cada intervalo representa o vértice. Se dois intervalos têm interseção na vazia, então a gente considera que os vértices correspondentes a esses intervalos possuem uma aresta entre eles. A classe de intervalos, então, ela é bastante útil porque ela, por exemplo, pode representar, modelar problemas relacionados à distribuição, por exemplo, a alocação de pessoas, problemas de scheduling, né, de distribuição, de tempo. Então, é uma classe bastante importante. E ela também foi, antes estava em aberto, né, para a classe de grafos de intervalo, em 1985, e foi provado agora também ser difícil, mas esse resultado só foi obtido recentemente, em 2021. Então, mesmo a classe de grafos de intervalo sendo uma classe bastante importante, bastante estudada, só recentemente a complexidade do problema do corte máximo foi classificada para a classe de grafos de intervalo. Inclusive, na verdade, tem até dois fatos interessantes, né? É que, apesar de para a classe de grafos de intervalo o problema ter sido classificado, tem uma subclasse de grafos de intervalo, que é a chamada classe de grafos de intervalo unitário, que é a classe de grafos de intervalo cujos intervalos todos têm que ter exatamente o mesmo tamanho.
Então, a gente não pode ter intervalos de tamanhos distintos, todos os intervalos têm exatamente o mesmo tamanho. E para essa classe, que é uma classe ainda mais restrita, o problema ainda permanece em aberto, e mais do que isso, deram duas tentativas de provar que o problema do quarto máximo é solucionável em tempo nominal, quando é restrito a essa classe de grafos. No entanto, essas duas tentativas foram posteriormente desprovadas, na verdade. Foi encontrado erros nas provas iniciais. Então, um dos trabalhos que a gente obteve, apesar da gente ainda não conseguir classificar o problema do quarto máximo para a classe de grafos de intervalo unitário, a gente analisou o problema de quarto máximo para uma classe que chega próximo, por exemplo, digamos, à classe de grafos de intervalos unitários, que é a classe de grafos de intervalo com interval count limitado. O que seria o interval count? Seria a quantidade de tamanhos de intervalos distintos necessários para representar o grafo. Então, para grafos de intervalo unitário, a gente só pode um tamanho. E interval count, então, para classe de grafos de intervalo com interval count limitado, a gente generaliza de só um por uma determinada quantidade. E a gente provou que o problema do quarto máximo ele ainda é difícil, mesmo se a gente considerar grafos de intervalo com intervalo tipo 4, com interval count 4, ou seja, grafos de intervalo que a gente só permite utilizar quatro tamanhos de intervalos distintos. A nossa prova usou o conceito de Granny de Gadget, que são, aqui, não sei se dá para ver bem na imagem, né, mas são esses intervalos aqui, esses bloquinhos de intervalo. Esse conceito de Granny de Gadget foi definido na prova original aqui, dos autores que provaram que o problema é difícil para grafo de intervalo, mas eles propuseram esse conceito de Granny de Gadget de maneira um pouco mais restrita, então a gente apresentou uma generalização e definiu esse conceito de Granny de Gadget. E a gente usou esses Granny de Gadget como building blocks para construir o nosso grafo de intervalo. E de modo que nosso grafo de intervalo tivesse apenas quatro tamanhos de intervalos distintos. Aqui na figura, cada cor representa um tamanho de intervalo que a gente usou. E então a gente conseguiu construir um grafo que tivesse interval count 4 e que a nossa redução, né, que na nossa, melhor dizendo, né, a gente conseguiu fazer uma redução de tempo polinomial. E nessa nossa redução a gente constrói um grafo que tem interval count limitado, tamanho 4. Então, a gente provou que o problema do corte máximo é difícil ainda, mesmo nessa classe bem restrita. Então, apesar da gente ainda não ter resolvido o problema para grafos de intervalo unitário, a gente deu um passo um pouco adiante, né, para entender melhor como funciona o problema em grafos de intervalo, né, tentando chegar o mais próximo possível do grafo de intervalo unitário, que ainda permanece em aberto. E uma outra classe de grafos que a gente estudou, que é uma classe bastante importante, assim como a classe de grafos de intervalo, que é a classe de grafos de permutação. Apesar da classe de grafos de permutação não ser uma subclasse de grafos cordais, como é intervalo, a classe de grafos de permutação é uma classe assim bastante estudada também, é uma classe também de interseção geométrica, que a gente tem retas paralelas e cada vértice é representada por uma permutação, e vai ter dois vértices vão ser adjacentes, né, as permutações representadas nessas retas paralelas, né, elas se intersectam. Aqui na figura acho que dá para ver melhor, né? Então a gente tem retas paralelas, por exemplo, essas retas aqui, e cada vértice seria uma linha, né, de uma reta para outra, e a gente vai ter que dois vértices vai se interceptar se essas retas elas têm interseção não vazia. E a gente usando também o conceito de Granny de Gadget, né, a gente provou que o conceito de Granny de Gadget usado na prova de NP-completude para grafos de intervalo também são grafos de permutação. Então, usando esse conceito de Granny de Gadget, a gente conseguiu também construir um grafo, uma redução, né, que origine um grafo de permutação. Né. Então, a gente também obteve que o problema do quarto máximo é difícil em grafos de permutação. E esse problema também estava em aberto desde lá da coluna de Johnson, né? Então a gente resolveu um problema que estava em aberto há bastante tempo. E com relação às publicações, né, para caso alguém tenha interesse, essa primeira publicação aqui, né, é o artigo onde a gente faz aquela revisão da tabela do Johnson,
a gente atualiza a tabela, também a gente apresenta uma nova tabela, né, do ponto de vista de complexidade parametrizada, então pode ser bastante útil, né, para quem está procurando referências ou problemas abertos para estudar. E essas duas outras referências são das provas em si de NP completude, né? A primeira para grafos de intervalo e a segunda para grafos de permutação. Por fim, agora eu vou tratar do problema de computar o zigzag number. O zigzag number, na verdade, ele é uma métrica para grafos direcionados. Então, só contextualizando, né? A gente tem a complexidade computacional, um estudo de complexidade computacional clássico, que é analisar, né, se o problema é NP completo, NP difícil, se ele pode ser resolvido em tempo polinomial. Mas, recentemente, a comunidade, né, de complexidade tem estudado bastante o conceito de complexidade parametrizada, que é quando a gente considera a complexidade do problema, quando a gente considera um parâmetro fixo, né? Então, a gente não estuda a complexidade do problema tão somente como considerando o tamanho da entrada, mas a gente também considera um parâmetro auxiliar. Porque, de modo geral, esses parâmetros auxiliares, eles podem ser pequenos, mesmo que a instância em si seja grande. Então, um dos motivos para o estudo, né, de complexidade parametrizada ter avançado bastante nos últimos anos, né, se deve aos parâmetros estruturais de grafos. Como exemplo de parâmetro estrutural, a gente, por exemplo, tem twist, quick-width, que são parâmetros bastante estudados. No entanto, a maioria desses parâmetros estruturais, eles não consideram a direção das arestas do grafo. Então, de modo geral, eles funcionam muito bem para grafos não direcionados. Eles ignoram totalmente a direção das arestas. Então, mais recentemente, teve um intuito, um esforço maior de estudar parâmetros para grafos direcionados, que consideram, de fato, a direção das arestas. E o zigzag number é um desses parâmetros, na verdade. Ele foi proposto, se eu não estou enganado, em 2016, pelo Matheus de Oliveira. Ele é um brasileiro que atualmente é professor de uma universidade na Suécia. Ele também atua como pesquisador na Universidade de Bergen, na Noruega. E ele introduziu esse conceito de zigzag number e obteve resultados bastante interessantes. Por exemplo, ele obteve um metateorema, né, que é um teorema que vale para diversos classes de problemas, desde que esses problemas satisfaçam certas condições. Então, é um problema, assim, é um parâmetro bastante importante, mas apesar disso, o problema de computar esse parâmetro em si era pouco conhecido até então. Então, esse foi o foco do nosso estudo. Antes de apresentar os resultados em si, eu vou dar uma introdução breve, né, ao conceito de zigue-zague não. Então, a gente considera um grafo G direcionado e uma ordenação dos vértices desse grafo, né? Então, a gente tem a ordenação aqui dos vértices de U1U até UN, aqui representado, por exemplo, na figura, UU até UN. E a gente define o iésimo corte desse grafo com relação a essa ordenação como sendo o conjunto de arestas. Então, a gente tem a ordenação, né? Então, a gente vai pegar os i primeiros vértices, botar numa parte, e os demais vértices em outra parte. E o iésimo corte desse gráfico com relação a essa ordenação vai ser as arestas que cruzam uma parte com relação à outra, né? Dos i primeiros vértices para os demais vértices. Seriam esse conjunto de arestas direcionadas, seria o iésimo corte de G com relação a essa ordenação. Então, dado esse conceito de iésimo corte, a gente define o zigue-zague number de um grafo G com relação a essa ordenação como o maior número de arestas que pertence a um caminho direcionado e está no iésimo corte. Então, eu vou considerar iésimos cortes e vou considerar apenas arestas que pertencem a um caminho direcionado nesse iésimo corte. Então, eu vou pegar esse snapshot, né, dessas arestas que estão nesse iésimo corte, que pertencem ao caminho direcionado, e vou contar a quantidade dessas arestas. Essa quantidade vai ser o zigue-zague number do grafo com relação a essa ordenação, né? O nome é um pouco intuitivo porque, assim, é zigue-zague porque se eu tenho, por exemplo, duas arestas, quer dizer que o caminho ele tem que ir e depois voltar. E aí, por exemplo, se o zigue-zague number tem tamanho 3, então vai ter que ter uma outra aresta ainda. Então, fica fazendo um zigue-zague, né?
Então, esse é o zigue-zague noma de um grafo com relação a uma ordenação. E a gente define, então, o zigue-zague noma do grafo como o zigue-zague noma do grafo com relação à ordenação, mas a gente considera uma ordenação que minimiza o zigue-zague noma. Então, dentre todas as possíveis ordenações, a gente pega aquela que minimiza. Em outras palavras, né, a gente vai considerar o zigue-zague noma do grafo vai ser o menor zigue-zague noma com relação a todas as possíveis ordenações. Então, aqui a gente tem algumas propriedades sabidas, né, sobre zigue-zague noma. É que se G, ele tem se o grafo G, um grafo direcionado G, ele tem zigue-zague noma zero, então a gente sabe que esse grafo não contém arestas. E isso é um se somente se. O grafo só vai ter zigue-zague noma zero se somente se o grafo não tiver qualquer aresta. Outra propriedade que a gente sabe é que todos os grafos direcionados sem ciclos direcionados, que a gente chama de DAGs, né, eles vão ter, com ao menos uma aresta, eles vão ter zigue-zague noma 1. Então, se a gente tem um grafo direcionado que não tem ciclos direcionados, então a gente sabe que ele tem zigue-zague noma 1, desde que ele tenha ao menos uma aresta. E outra propriedade que a gente sabe é que grafos direcionados com ciclos direcionados de tamanho ao menos 3 tem zigue-zague noma ao menos 2, né? Porque se ele tem um ciclo de tamanho ao menos 3, então intuitivamente a gente sabe que vai ter uma aresta voltando e com isso a gente vai ter zigue-zague noma ao menos 2. Mas fora essas propriedades, essas três propriedades, basicamente não era sabido praticamente nada sobre a complexidade de determinar o zigue-zague noma de um grafo, né? Dado um grafo G, eu quero saber se o zigue-zague noma dele é no máximo K. Pouco se conhecia sobre a complexidade de computar esse parâmetro. Então, a gente analisou o estudo de complexidade da computação desse parâmetro e a gente provou que para todo valor fixo de K, o problema de determinar se o zigue-zague noma de um grafo é no máximo K, ele está em NP. Apesar de mostrar que um problema está em NP ser praticamente trivial para a maioria dos problemas em NP, de decisão, mostrar que o problema K zigue-zague noma está em NP, na verdade, foi consideravelmente difícil, né, provar esse resultado, porque se a gente reparar aqui na definição, a gente tem a alternância entre um quantificador existencial, representado aqui pelo esse min da ordenação, e um quantificador universal representado aqui pelo esse max de todos os caminhos direcionados. Então, se a gente simplesmente pegasse a definição do problema e aplicasse uma estratégia assim direta, digamos, a gente ia ter um upper bound, né, que o problema está em sigma 2, que é da classe de hierarquia polinomial, mas a gente não conseguiria provar que o problema está em NP. E aí, para a gente provar esse resultado, na verdade, a gente se baseou na seguinte observação, que um de grafo P, né, um grafo direcionado P, ele é um caminho direcionado, se somente se ele satisfizer a seguinte propriedade, esse caminho, esse grafo, ele tem que conter exatamente um vértice fonte, ou seja, um vértice que tenha grau de saída 1 e grau de entrada 0, ele tem que conter exatamente um vértice torment, que é um vértice de grau de entrada 1, exatamente 1, de grau de saída 0. Além disso, todos os outros vértices desse grafo, eles têm que ter grau de entrada e grau de saída 1, e esse grafo tem que ser fracamente conexo. Então, essas quatro propriedades, elas caracterizam um grafo direcionado como um caminho direcionado. E apesar delas serem bastante simples, elas foram bastante úteis para a gente conseguir provar que o problema está em NP. Porque através dessas propriedades, a gente conseguiu elaborar uma estrutura de programação dinâmica, de modo que a gente, para determinar se o zigue-zague noma do grafo é no máximo K, a gente se preocupa apenas com estruturas locais, a gente não precisa analisar o caminho assim como todo, né? Porque um caminho direcionado pode estar espalhado no grafo como todo, mas com essas propriedades a gente consegue analisar o problema de maneira bem local, assim. E aí, com isso, então, a gente consegue desenvolver um algoritmo de programação dinâmica para determinar se o problema está NP, dado que uma ordem seja dada. Então, de modo geral,
o problema NP, né, são os problemas que podem ser resolvidos em tempo polinomial não deterministicamente. Esse não deterministicamente, né, quer dizer que a gente tem um oráculo, né, que fornece para a gente um certificado. E, no nosso caso, esse certificado seria a ordenação. É, então, a gente consegue elaborar essa programação dinâmica. E essa programação dinâmica, na verdade, ela pode ser vista em paralelo com um outro grafo direcionado. E, então, o que a gente faz... Oi, pessoal, vocês estão me ouvindo? Eu acho que a conexão do Alexander caiu. Vamos aguardar que ele já deve estar retornando. Vamos aguardar um minutinho, ok? Ele já estava quase finalizando a apresentação dele. Coisas que acontecem. Está todo mundo já acostumado, né, com esse tipo de coisa aí do mundo dos seminários e apresentações online. Às vezes acontece esse tipo de coisa. E Murphy existe, né? Então vamos aguardar um instantinho para ver se o nosso palestrante consegue voltar, né, para poder finalizar a apresentação deles. Quem tiver perguntas, pode já ir colocando as suas perguntas no chat, que eu vou passar para ele depois. Você já está retornando. Oi, Murphy. Murphy passou por aí? É. A energia deu uma piscada. Tudo bem, sem problemas. Vou compartilhar aqui novamente. Tá. Tá, okay. Vou mostrar aqui os slides. Tá. Então, acho que parei aqui. Continuando, então, desculpa, pessoal. Continuando, então, a gente, então, fez essa programação dinâmica, né? E a gente constrói esse grafo auxiliar direcionado. E, na verdade, a gente reduz o problema em determinar se existe um caminho de tamanho, no máximo, de tamanho ao menos n menos 1, com n menos 1 vértices no grafo. Então, isso pode ser resolvido de maneira eficiente, né? Com relação, assim, em tempo polinomial, em função do número de vértices do grafo. E a gente mostra, né, que o número de vértices do grafo é limitado por uma função de K. Então, a gente consegue mostrar que o problema está em NP. E um outro resultado que a gente considerou para o problema de computar o zigzag number, que a gente obteve, desculpa, foi mostrar que o problema de computar o zigzag number, se ele é no máximo 2, a gente mostrou que esse problema já é difícil, na verdade. Então... Por exemplo, dado um grafo G, se eu perguntar, esse grafo G, esse grafo direcionado G, tem zigue-zague no máximo 2? A gente prova que esse problema é NP completo. E a nossa redução, ele considera o problema uma variante de TreeSat bastante estudada, que é a Positive Vehicle TreeSat. E a gente prova, através dessa redução, que o problema é difícil. Em essência, né, a nossa redução ela consiste em avaliar, né, as possíveis ordens internas, né, dos vértices aqui, e também os positivos, as possíveis posicionamentos, né, relativos de cada um desses subgrafos, né, desses ciclos. Então, a partir dessa análise, né, de posicionamento e de ordem interna, a gente consegue mostrar que o problema é difícil. Então, a gente obteve as seguintes publicações referentes ao problema do zigzag number, né? Esse é o artigo referente aos resultados que eu apresentei, que é o problema de computar o zigzag number.
E fora esses resultados, né, e esse artigo, a gente também estudou outros problemas referentes a métricas direcionadas em grafos. Em vez de estudar o problema em si, na verdade, a gente estudou o uso de métricas direcionadas para resolver problemas de maneira mais geral. Então, a gente tem essas outras três referentes a isso. Bem, é isso. Agradeço a atenção e peço desculpas aí pelo inconveniente da internet ter caído. Já está todo mundo acostumado com esse mundo digital. Obrigada pela sua apresentação, Alexander. Pessoal, podem colocar suas perguntas aí no chat, né? A gente tem ainda um bom tempo aí para conseguir responder essas perguntas. Enquanto o pessoal não pergunta, não começa a colocar nenhuma pergunta. Você consegue colocar para o pessoal, Alexander, assim, que é difícil às vezes para o pessoal que está começando na área, né? Essa área de teoria, de grafos. Grafos, eu acho que a maioria amanhã mesmo, o pessoal que faz IA comigo já vai começar a pensar um pouco melhor. Mas tem alguns comentários aí, o pessoal elogiando aí a sua apresentação. Conseguir trazer alguma aplicação assim prática do nosso dia a dia, que tem um monte de aplicação importante que você pudesse mencionar aonde esse seu trabalho pode contribuir diretamente, que às vezes é difícil, né, quem está de fora conseguir fazer essa relação. Sim, claro. Então, é que o estudo da minha tese ele foi essencialmente mais focado em complexidade, né? E o título meio que entrega um pouco, né, sobre intractability, né? Que a gente foca mais em resultados de dificuldade. Mas, apesar dos resultados de dificuldade, a gente tem também resultados positivos, né? Mostrando que alguns problemas podem ser resolvidos de maneira eficiente nas classes de gráfico que a gente estuda. E como aplicação, né? Assim, eu diria, como a Marisa mencionou, né, grafos ele está presente em muitos problemas, né, de modo geral, estruturas discretas podem ser representadas utilizando grafos. E aí, por exemplo, como um exemplo de aplicações práticas, assim, eu posso dar um exemplo generalista, né, eu não sei se é do interesse do pessoal, mas um exemplo generalista, a gente pode pensar, por exemplo, falei de grafos direcionados, né? Então a gente pode pensar em grafos direcionados para representar, por exemplo, um fluxo a ser seguido num processo. Então, por exemplo, eu tenho um processo, um grafo direcionado, ele pode representar que uma etapa tem que vir em sequência da outra e depois em outra. A gente também consegue representar, por exemplo, processos que podem ser executados em paralelo. Então, pode ser, por exemplo, para representar isso e de modo geral. Essa representação pode ser útil para resolver problemas. Por exemplo, eu, como a Marisa mencionou, né, eu atualmente atuo como engenheiro de software numa empresa chamada Mendelix, e, por exemplo, a gente usa essa estrutura de grafos para gerenciar processos nossos internos da empresa e também de exames que a gente faz. Então, é bastante importante, na verdade, entender bem o conceito de grafos e porque, assim, inevitavelmente vai ter aplicações, né? Pode ser que não seja diretamente aplicado ao seu problema, mas pode ser que o entendimento ajude a abstrair um pouco e resolver o seu problema. Então, agora falando mais especificamente dos problemas que eu estudei, né? Infelizmente ou felizmente, né? A maioria dos resultados meus são de dificuldade, então não sempre a gente tem resultado de dificuldades animador, né? Mas eles também são úteis para a gente entender quais são as limitações computacionais que a gente tem. Então, não adianta de nada eu ficar quebrando a cabeça tentando resolver o problema se existe uma barreira teórica que diz que aquele problema, a princípio, tu indica que aquele problema não pode ser resolvido de maneira eficiente. Então, entender as limitações também é importante, né? Até mesmo para a gente seguir outras estratégias. Então, por exemplo, se um problema não admite uma solução exata, eu sei que eu não vou conseguir uma solução exata de maneira eficiente. Eu posso procurar por soluções aproximadas, heurísticas, e saber assim, que é o melhor que eu posso fazer para aquela situação. É.
Eu sempre comento com os alunos, né? Às vezes eles ficam frustrados, às vezes com algum tipo de resultado, né? Que não era o resultado que você queria, talvez não tão positivo como você estava falando, mas é um resultado. Outra Sim. pessoa não vai precisar também fazer, né? O estudo, você já conseguiu fazer, é um resultado super importante. Assim, para os teóricos é de interesse igualmente, diria, né? Mas, assim, pensando para as pessoas mais práticas, pode. É, mas eu acho que trazer para essa coisa que você estava falando, né? Você saber que você não vai, que tipo de possibilidades você tem. Então, às vezes parece que aquela questão de resolução de problemas que a gente vê no dia a dia, que é uma coisa muito de toy problemas, que a gente não vai ver isso no dia a dia, mas como que a gente resolve esse problema? Como que tipo de solução que é factível aqui, né? Como você falou, que heurística que eu vou aplicar? Né, vem desses resultados como os que você obteve aqui. Deixa eu ver, acho que temos uma pergunta aqui. A recursividade é geralmente a forma de se resolver problemas que são modelados utilizando grafos? Não necessariamente, em muitos casos a gente vai usar recursividade, sim, mas por exemplo, esses algoritmos que a gente tem, né, de complexidade exponencial, é uma maneira intuitiva de implementar, né, seria com recursividade, né? Mas não necessariamente, né, porque de modo geral todo algoritmo recursivo pode ser transformado num algoritmo iterativo, né? Não precisa ser necessariamente recursivo a sua implementação. No fundo, a recursividade, né, você está usando uma pilha implícita lá do seu sistema operacional, né, mas você poderia manipular essa pilha manualmente. Mas sim, né? Muitos problemas a gente vai usar a recursividade por ser a forma mais, diria, direta de implementar os algoritmos em grafos. Mas isso não necessariamente, né? Tem muitos algoritmos que não são recursivos. Por exemplo, busca em profundidade, um algoritmo iterativo, né? Tem implementação iterativa dele. Ótimo. Bom, por enquanto nós não temos, acho que não temos mais perguntas. Ok, então eu, se não temos mais perguntas, dou-lhe uma, dou-lhe duas. Opa. Tá. O Márcio só está complementando aqui, né? Regras de recorrência, ele diz que quis dizer, ao invés de recursividade. Não sei se a resposta é a mesma ou não. Então tá. Tá bem. Bom, então eu acho que é isso, Alexandre. Eu quero te agradecer. Eu que agradeço a oportunidade. E caso alguém tenha interesse em estudar algum dos problemas ou tenha alguma dúvida, por favor, pode ficar à vontade para me contactar ou qualquer um dos meus coautores. Tá bem. Muito obrigada mais uma vez e o pessoal do Instituto de que é do Instituto de Computação, não esquecer de fazer o registro aí das suas frequências no link que eu coloquei, né, para não ter problemas depois. Então, muito obrigada, boa tarde a todos e todas e até a próxima. Yeah, também.